uma vez que às 11 horas da manhã encerra o treino, hein, galera? Quem tiver aqui, entrou até às 11, entrou. Quem tiver aqui no portão da pista vai ficar pra trás. Beleza? Valeu, galera. Obrigado.
Ah, tio, chega assim, fica no meio da pista, chega, hein, tio. Será que chega no meio da pista, vai? É, vai. Ah, se tiver lá no meio, chega assim. Ó, se perdeu ali, ó. Esse é o sensor. Mas se você ficar no meio da pista, entendi. É, aí fica. Vou parar pra cá. Olha. Fazer um, dá mais? Isso vai ser, ele abriu. É que ele tá limitado. Quem vai lá? Vai lá, então. Vamos lá. Morreu. É, eu tô com medo de evaporar. Tá evaporando mesmo. Esqueci. Caquinho.